Você tem conta em alguma corretora e já investe? Então, esse vídeo é pra você. Essa super dica vai te salvar. Quando você investe, cria uma conta numa corretora, certo? Logo, você tem acesso à área logada do investidor da B3. E o que é isso? É um site que junta informações sobre todos os seus investimentos feitos pelas corretoras. Agora, eu te conto três jeitos que esse site facilita a sua vida. 1. Logo que você abre a área logada, já consegue ver como seus investimentos estão divididos. É uma visão completa da sua carteira. 2. Se você tiver algum aplicativo que ajuda a gerenciar seus investimentos, você consegue conectá-lo com a área logada. Aí as suas informações ficam organizadas na palma da sua mão. Um exemplo desses aplicativos são TradeMap, TC e MyCapital. Se você quiser saber mais sobre isso, acesse o link que a gente deixou aqui na descrição. E 3. É pela área logada que você tem acesso aos informes para declarar o imposto de renda. No nosso YouTube tem um monte de tutorial ensinando como acessar essas declarações. Falando agora de investir no agronegócio, hoje a gente comemorou a negociação do Food 11. Falamos mais sobre ele no minuto do dia 6 de julho. Checa lá! Não se esqueça de seguir a B3 nas redes sociais. Boa noite, bons negócios e até amanhã!